freestyle. É tipo hip hop e lava. Sábado zoeira. Não, tô de bobeira. É, então aí, vamos aí. Sim, sim, sim. Então aqui educação é o problema. E esse também, truta, hoje é o tema. Educação pública tá abandonada, mas não dá nada, a gente chega. Não tamo apavorado não, porque aí vamos chegar bem devagar. Porque aqui o estudo vamos passar. Porque cê pode ir pra moleque que eu tô bolado. O rap pra mim sempre foi aprendizado, coisa que não aprendi na escola. Mas isso aqui, parceiro, não é esbola. Porque cê pode ter boa na franqueza. Porque o ensino que eu escolhi na rua tem riqueza. E mesmo esgargando, chega, picha aí, moleque. Vai tá junto, meu mano. E a rapaziada vai entrar no clima. Porque cê pode que não é pesadão na cima. Se for fazer um desenho, tiro o decalque. Eu vou manter aqui agora, a ideia aqui é no calque. Cê viu? Pra falar, tá ligado de ocupação. Os moleque estudaram e tem muita informação. Aí, chegar no rap pra falar. Ocupa mesmo, tá ligado? Porque é o nosso lugar. Então aí, nego desacredita quando a gente começa a rimar. Porque olha os moleque largado, acho que não tem ideia pra trocar. Mas aqui, tem educação pra falar assim. E tem muita inteligência pra mostrar que nós não é ruim. A inteligência não vem só aqui com a rima. Vem com todo mundo chegando e nessa fita aumentando o clima. Pode crer que eu tô esperto. Queria chamar geral aqui mais perto. Pra ficar bem legal, pro clima ficar bem bacana e ficar sensacional. Então eu vou falando, parceiro, a mente expande. E foi na rua que eu aprendi de Mahatma Gandhi. E quem não conhece, procure saber. Porque aí agora tá na plaquinha, ler é colher. E é colher, é o colhimento. Porque isso daqui, parceiro, vai me trazer um acolhimento. Então, me sinto acolhido. Porque cê pode que, parceiro, agora eu me intrigo. Me intrigo porque é muita informação na mente só. Então é desse jeito, truta, que eu vou fazendo sem B.O. É sem B.O. e sem treta. Porque cê pode que o seu crânio trinca, tá na camiseta. Tá na camiseta e também tá na mente. O seu crânio trinca que os moleque é competente. Pra fazer a rima aqui faz muito mais bolada. A rima aqui é fita, tá ligado? Elaborada na mente que vem de improvisação. E tem debate, tá ligado, parceiro, nessa sessão. Aí eu vou falando na moral. O nosso debate acontece sempre lá na batalha central. Porque os moleque troca conhecimento batalhando e banda. Aqui, tá ligado, improvisando. A gente fala gíria, fala mesmo. Mas tá ligado, parceiro, aqui vai mantendo talento. Talento, reconhecimento, satisfação. Valeu, rapaziada, por essa improvisação. Certo, rapaziada. Aí, sem maldade. Yeah. Peraí, tô escrevendo. Peraí. Black Power, White Power, Woman Power. Quero ver mulheres em cima da Tower, ou seja, no topo. Ninguém é bobo, se precisar a gente vai pra rua de novo. Nos anos 80 era pesado, em 20 anos ou 12 conseguimos o que era negado. E agora, estamos de bronze na rua porque o cara entra e quer acabar com o Ministério da Cultura. Aí não pode, aí pode. Como é que ficam os editais da cultura e do hip hop? Do samba de lenço, assim eu não venço. Então não toma essa benção e o bagulho fica tenso. Então a gente tem o que temer, mas não estamos com dor porque não vamos gemer. Fora Temer e quem acaba com nossa cultura. Quem vem com carinha, mas na fundo é ditadura. E a ditadura da indústria cultural vai chegando pra você via audiovisual. Você pensa que você quer homem ou mulher, mas quando vê você tá comprando a cerveja ou o café. Não é sua vontade, tá na sua mente. Os caras parecem, pensa que não são muito inteligentes. Mas vamos bater de frente porque agora a gente tem acesso e é diferente. Marcela, a máquina no cartão. Posta no YouTube pro povão vê, cria sua arte. Escreve, estuda, vai à rua, luta, faz a sua parte. Mulheres com empoderamento em todo movimento, fazendo movimento, não só de quadril, mas mulheres a todo momento, aqui ou no estacionamento, por todo o Brasil. Tchum. E assim que a gente vai conseguir conquistar, a gente tem que movimentar e não parar. Sem receio, pênis ou seio, não importa, porque na
verdade o que importa é o meio, porque a gente quer chegar a um só local, seja interior ou seja capital. Dane-se o que você tem por fora, o que importa é o que tem por dentro, é o seu estado mental. Evolua sua mente, pois cada palavra que eu mando nesse verso é uma bala aqui no pente. Você sabe o que eu desejo para o Temer? Que ele tome picada do mosquito da dengue. Quem sabe assim ele não melhora a saúde. Se vai faltar, que falta atitude. Mas vou falar, o cara é vacilão, mortanga, frouxa, tá na mão do povão. Porque ele vai, volta. Achar que nós é trouxa, então gera revolta. Então ou é ou não é. Foda-se, manda aqui um empoderamento para a mulher.